mandar fazer os adesivos, as camisetas do canal, certo? Eu não vou dar nenhum spoiler, não vou mostrar como vai ser pra deixar surpresa, certo, né, vida? Tamo junto. Aí, galera, acabamos de mandar fazer o adesivo aí, como eu falei, as camisetas, certo? Vou estar usando, dando os adesivos para alguns clientes e amigos. Se gostarem das camisas também, pode entrar em contato comigo. Vou vender algumas também, entendeu? Mas é isso, galera. Tamo junto. Vou passar ali no mercado agora. E é nóis. Aqui. Galera, comprando a carne aqui. Diz ela vai fazer uma carne de panela com não sei o que, que não sei o que lá, né, vida? Como que é? Explica aí. Uma carne de panela com cebola, né? Grão de bico. Grão de bico. Quer fazer um canal de culinária? Então? Palmeirinha. Aí, vida. Não, só isso, só. Valeu, grande. Isso mesmo, rapaziada. Pode ir? Não. Palmeirinha novinha. Palmeirinha naquele naipe, é, estourando tudo e papo com pro Luiz Pão Grosso. Solta essa porra, vai! Essa milzona é chamando a atenção de todo mundo. Onde passa todo mundo olha. Mas nem gosta. É, pai. Esse mil, caralho. Ô, louco. Rapaziada, eu e minha esposa hoje tá pensando em ir lá no Pacaembu, tá ligado? Encontro de carro. É, que toda quinta-feira tem. Aí, vamos dar lavada aí na caranga, né? Se der tempo, dar lavadinha na moto, que se pá, sábado ou amanhã pra viajar com ela. E é isso. E como tudo no argueleiro, montar aquele próprio argueiro pra lavar o carreto, né? Tá ligado? Ah, rapaz, terminei de montar aí, ó. Chegou algumas essências da Zomo, tá ligado? Algumas da Gold, a 24K, tá ligado? E assim vai, mano. Ó, um pouquinho vai estralando tudo, tá ligado? Agora a gente tá ficando pica. Então... 3 horas depois. Galera, pesado o carro, hein? Zero. Lavei tudo agora. Nem filmei pra vocês, porque nem até esqueci. Agora vamos lavar a motoca. Agora, mas fica aí com um videozinho top da Mercedoca. Falou! Salve aí, rapaziada. Tamo indo pra lá, certo, né, Vini? Pacaembu, a milhão. Meus carros aí, tá ligado? Mercedona tá lavadinha, vocês viram aí, ficou pesada. Consegui passar o pretinho rapidão, tá ligado? E é isso aí, quando a gente vai chegando lá, eu dou um salve a vocês, certo? Tamo junto. Ah, torcer pra não ter polícia, né, amor? Torcer pra não ter polícia. Se não tiver polícia, estouro. Pelo, tamo junto, galera. Tá na hora da verdade. Será que tem polícia ou não? Deixa eu entrar aí, carinha. Obrigado, hein? E aí, amor, tem polícia? Toro, galera, não tem polícia, caralho. Porra! Comi aqui, ó, uma batatinha. Ela já comeu um hot dog e vai comer um lanchão agora. Ai, mentira. É louco. Certo, você tá mais difícil. Só pra quem doeu, obrigado. E aí, galera, fomos abordados aqui, mano, de uma maneira terrível. Ó, tem viatura na frente, viatura atrás. É da hora, tá certo. É o trampo dos caras, né? Se o local tivesse sendo roubado aí, teria sido recuperado agora, né? Valeu. 95? Pega fora, por favor, valeu. Obrigado. Falou. Beleza. Ele disse à vontade, né? Ele disse à vontade. Tem medo em casa. Não tem
pra mim. Dá o ossinho pra mim. Solta, é meu. Obrigado. A carinha dele. Então, ó. Tadinho. Pra dar meu ossinho. É isso, galera. Se for o vídeo de hoje, se gostar, deixa o like. O Instagram tá aparecendo aí. Se inscreva no canal. Tamo junto e falou.